Exato. E aí, galera, beleza? Professor Thomas aqui. Nós vamos para mais uma aula de matemática. Nossa aula de hoje vai ser respondendo a pergunta: o que é módulo de números inteiros? Então, para você ir para a aprendizagem aqui comigo agora, já vai deixando o seu like, já vai se inscrevendo caso não seja inscrito e venha comigo. Vamos lá. O que é módulo de números inteiros? Observe a imagem. Olha só essa imagem. Legal, né? É uma menina, um paraquedas, uma montanha, um mar, um peixinho ali embaixo. Olha, nós temos ali um nível do mar. O nível do mar está a 0 metros. Aquele peixinho ali, ó, ele está numa profundidade de 49 metros, ou seja, está 49 metros abaixo do mar. E a menina, ela está sobrevoando a 65 metros acima do mar. Acima do mar, então ela está positiva, 65 positivo. Abaixo do mar, então o peixe está a menos 49 metros do nível do mar, que está a 0 metros. Pronto. Interpretamos a imagem. Ora, como eu estava dizendo, nela nós temos uma paraquedista voando a 65 metros de altura sobre o nível do mar e um peixe numa profundidade de 49 metros sob o nível do mar. A paraquedista, olha, ela está exatamente acima do peixe. Pronto. Na reta numérica, a paraquedista ocupa o valor de 65. Já o peixe ocupa o valor de menos 49. Para saber a distância entre os dois, soma-se a distância da paraquedista até o nível do mar com a distância do peixe até o nível do mar. Então, vamos somar essas duas distâncias. Ou seja, 65 mais 49. Afinal, a gente está trabalhando com distâncias. A distância da paraquedista até o nível do mar mais a distância do peixe até o nível do mar. Totalizando 114 metros de distância de um para o outro. Ou seja, tem 114 metros da paraquedista até o peixe. Note que, mesmo que o peixe ocupe um valor negativo de menos 49 na reta numérica, o seu valor é somado com os 65. Isso é devido aqui não existe distância negativa. Você não consegue andar menos 2 metros. Você não vai ali na padaria a menos 50 metros. Não existe distância negativa. Você anda até a padaria e volta até a padaria. Existe só distância positiva. Você vai e volta. 50 metros para ir, 50 metros para voltar. 2 metros. É 2 metros para ir, 2 metros para voltar. Não existe menos 2 metros. Você não consegue percorrer. Você não consegue andar. Você não consegue fazer uma maratona de menos 2 metros, menos 200 metros, menos 2, menos 20 quilômetros. Não dá para você correr distâncias negativas. Não dá para você andar distâncias negativas. Logo, não dá para mensurar distâncias negativas. Por quê? Porque não existe distâncias negativas. Tranquilo? O valor percorrido de uma distância é sempre positivo. Ou, em outros termos, ele é sempre absoluto. Assim, nós chamamos de módulo a distância de um número até o zero e simbolizamos por duas barrinhas verticais com um número dentro dela. No nosso exemplo, módulo de 65 mais módulo de menos 49 é igual a 114. Você vai estar somando as duas distâncias, somando os dois módulos. Módulo de 65 mais módulo de menos 49 é igual a 114. Porque você está trabalhando com distância. Logo, a gente coloca o número dentro dos módulos. O módulo de um número inteiro sempre será positivo. Nesse momento, podemos definir como números opostos ou simétricos quando seus módulos forem iguais. Exemplo, menos 3 e 3
possuem o mesmo módulo. Assim, são chamados de opostos, ou são chamados de simétricos. Vamos ver aqui na reta numérica, olha só. Qual será o módulo de 3 e de menos 3? Na reta numérica, aqui está o zero. Primeira coisa, identifica onde está o zero. Pronto, o módulo de 3 é o seguinte, a gente acha o 3, então tem uma distância, duas distâncias, três distâncias. Então, o módulo de 3 é 3. Módulo de menos 3. Módulo de menos 3, ó, tem uma distância, duas distâncias, três distâncias. Então, o módulo de menos 3 é 3. 3 é igual a 3. Logo, o módulo de menos 3 e 3 é 3. Portanto, eles são simétricos. Eles são opostos. Incrível, né? Então, vamos exercitar. Responda nos comentários. Na reta numérica, qual a distância entre os números 150 e menos 200? B. Quais são os números inteiros que possuem módulo menor que menos 6? Menor que o módulo de menos 6. Aqui encerra essa aula. Qualquer dúvida, pergunte. Estou aqui para ajudá-lo. Pense exato e até mais. Tchau!